Aí, moçada, dando aquele rolezão legal. Estamos aqui no Empório Mãe Joana. Tem água de coco e tudo mais. Olha onde que a gente está. Aqui é a plaquinha mágica. Milkshake. Rolezão enorme. Já estamos do outro lado da trilha. Dá mais ou menos uns 30 quilômetros. A gente já deve ter feito um pouco mais que a metade. Parei aqui para pegar uma água de coco. Vamos continuar o rolê. Agora é uma subidinha boa. E a próxima descida é conhecida como o Downhill da Milkshake. A gente já está do outro lado da montanha. É bem legal esse lugar, cara, eu gosto disso aqui. É, tem outros vídeos aí mostrando as partes anteriores, depois se você quiser olhar, vou deixar aí na descrição aí um card pra vocês. Bora lá, vamos dar mais um rolezão legal aí. Acabar de escalar a montanha e o Downhill da Milk. É, moçada, continuando o rolê aqui, Milkshake, esse lugar é muito legal, né? Só um treininho de equilíbrio aí, Léo. Muito bom o visual daqui de cima. Topo da montanha, quase no topo de Casa Amarela, que é bem conhecido aquele ponto ali. Nós vamos escalar ali, ó. Chegar acesso ao Downhill da Milk. Monstrinho empolgado no XC, vai embora, ó. Some na subida, nem tenta acompanhar. Aí, praticamente chegamos no ponto mais alto da Milkshake. Esse aqui, pelo menos, é o ponto mais alto dessa montanha. Escaladinha boa, saímos ali do Empório da Mãe Joana. Agora nós vamos nessa direção aqui. Vamos começar aqui, conhecido como Downhill da Milkshake. Estamos do outro lado da serra. Lembrando aí, se você é novo aqui no canal, desce e se inscreve. Marca o sininho para receber as notificações e seja bem-vindo. Solta a suspa. Canotezinho lá embaixo. Pequena escaladinha, a gente sempre tem uns trechinhos de remada aqui. Olha lá, lá do outro lado aquela mata lá, ó, bem legal, Jack Daniels e Downhill da Matinha. Se for reto aqui no alto da crista, sai na Ayrton Senna, mas a gente vai fazer a clássica mesmo. Legal! Tem muito tempo que eu não venho aqui, não sei como é que tá a situação das valas. Aqui, ó, um valão. Essa região aqui é um pastão mesmo, sabe? Vegetação bem rasteira. Último trecho de escalada. Agora vem a descida final mesmo. Aqui
Aqui do lado tem uma vossoroca gigante. Olha só esse buracão. Sinistro. Bora, Léo. Acelera. Cara, anda muito, super treinado. Nós vamos aqui atrás pegar a poeira. Este final é bem comum ter balas, ficar esperto com as balas de chuva. É, Léo, saiu? Que flow legal, cara. Que descida. Isso é demais, cara. Riozinho pra atravessar aqui. Pronto. Que rolê! Boa, Léo! Escorregar não é cair. Isso aí. Só sair um pouquinho, não tem problema não. Legal, Léo. Obrigadão, brother. Vai lá. Bom pedal pra você. Moçada, mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje mostrando aí a parte do outro lado da milkshake. É, no mapa eu acho que tá como downhill milkshake mesmo. É, rolezinho muito bom. Se vocês quiserem saber qualquer coisa, pergunte aqui embaixo. Se gostar do vídeo, deixe seu like aí, compartilha com os amigos. Se você é novo por aqui, desce e se inscreve. Seja muito bem-vindo. Espero que vocês tenham gostado desse trecho aí que eu apresentei. Milkshake é enorme, já falei que deve ter uns 30 km mais ou menos. É, agora a gente já tá, vamos chamar assim, retornando pra lagoa. E tem um subidão ali na frente, depois a gente já tem acesso à borda da lagoa propriamente dito. Muito bom esse lugar. Pode vir, galera, é só chegar pedalando. Qualquer dúvida onde vocês estão, é só olhar no mapa do Trail Fox, lá tem todas as referências. Valeu, tamo junto. Querendo saber mais sobre os vídeos daqui da lagoa, eu vou postando aí, procura na playlist também. Até mais, galera. Até o próximo rolê. Minas não tem mar, mas pelo menos praia a gente também tem. Legal isso aqui.